Black Dobe foi um músico sul-africano, considerado o melhor músico de reggae que já nasceu na África do Sul. Ele nasceu em Ermelo e foi criado sozinho por sua mãe, pois seus pais se separaram antes de seu nascimento. Como ele nasceu depois de muitas gestações fracassadas, sua mãe o chamou de Lack. Sua família era pobre e sua mãe tinha que trabalhar muito para sobreviver. Lack também trabalhou, enquanto estudava ao mesmo tempo. Enquanto estava no colégio, ele foi apresentado ao movimento Rastafari, que estava conquistando muitos seguidores na África do Sul. Ele também se juntou a um coro e começou a fazer música depois de se juntar a algumas bandas vocais. Enquanto ainda estava na escola, ele lançou seu álbum de estreia, Lack Dube and the Super Soul. Em 1984, ele se voltou para a música reggae após entender sua popularidade e lançou um mini-álbum de reggae intitulado Rastas Never Dies. Ao longo dos anos, ele lançou muitos álbuns de reggae, como Prisioneiro, Trinity, Victims e Soul Taker. Ele obteve enorme sucesso por meio de vendas de discos e apresentações ao vivo. Por meio de sua música, Lack também abordou algumas questões sociopolíticas significativas. Ele foi morto por ladrões em Joanesburgo em outubro de 2007. Infância e início da vida. Lack Philip Dube nasceu em 3 de agosto de 1964, em Ermelo, Mpumalanga, África do Sul, filho de Sarah Dube. O pai de Sarah e Lack se separaram antes de Lack nascer. Assim, ele foi criado sozinho por sua mãe. Ele foi chamado de sortudo, porque sua mãe achou que seu nascimento foi um acontecimento feliz, pois ele nasceu depois de muitas gestações fracassadas. Lack era o terceiro filho da família e tinha dois irmãos mais velhos, Tandy e Patrick. Sarah não era financeiramente estável e criar três filhos sozinha era muito difícil para ela. Por isso, ela viajou muito a trabalho e deixou seus três filhos para morar com a avó. Lack ficou muito próximo de sua avó e mais tarde mencionou que ela era seu maior amor. Ele também acreditou por fazer dele a pessoa que ele se tornou. Lack não pôde frequentar a escola por muito tempo devido a restrições financeiras. Ele preferia trabalhar para sobreviver. Ele trabalhou como jardineiro na infância, mas depois foi para a escola, percebendo que não seria capaz de ganhar dinheiro suficiente para sua família se não estudasse. Ele também desenvolveu um grande interesse em fazer música. Ele se juntou a um coral na escola e reuniu alguns de seus amigos para formar um grupo musical chamado The Skivai Band. Quando ele estava no colégio, ele foi apresentado ao movimento Rastafari e se juntou a ele. Ele também decidiu seguir sua carreira musical e se juntou à banda de seu primo The Love Brothers. The Love Brothers produzia principalmente música Makanda, uma forma de música pop Zulu. Inicialmente, a banda não ganhava muito dinheiro. Assim, Lack decidiu trabalhar como segurança ao lado de fazer música. A banda teve um grande avanço quando a Teal Record Company assinou um contrato com a banda. Lack ainda estava na escola naquela época, e a banda teve que gravar seu álbum em Joanesburgo. Portanto, eles gravaram apenas durante as férias escolares de Lack. Carreira. A banda lançou seu álbum de estreia, Lack Dube and the Super Soul, em 1981. Lack cantou todas as canções do álbum. O álbum consistia principalmente de música pop Zulu e, portanto, obteve um sucesso moderado. A banda lançou mais alguns álbuns no início dos anos 1980 e tornou-se famosa localmente. No entanto, os álbuns alcançaram sucesso limitado. Assim, Lack aprendeu inglês para obter um alcance mais amplo. Em meados da década de 1980, Lack percebeu que, embora seus fãs gostassem de suas canções pop Zulu, eles respondiam com mais entusiasmo às canções de reggae que ele tocava no palco.
Ele foi extremamente inspirado por músicos de reggae como Peter Tosh e Jimmy Cliff e decidiu se aventurar no novo gênero. Ele também estava percebendo o racismo que grassava na África do Sul. Ele acreditava que a música reggae poderia ser usada para criar consciência entre as massas. Em 1984, ele experimentou o reggae e lançou um mini-álbum intitulado Rastas Never Dies. No entanto, a resposta comercial ao seu primeiro álbum de reggae não foi tão boa quanto ele esperava. Apenas 4 mil cópias do álbum foram vendidas, enquanto seus álbuns anteriores venderam 30 mil cópias em média. Mais problemas surgiram quando uma das canções do álbum, intitulada Warren de Crime, não foi apreciada pelo regime do Apartheid. O sentimento anti-establishmente do álbum foi banido. No entanto, Black não desanimou. Ele decidiu produzir outro álbum de reggae. Em 1985, ele lançou o álbum intitulado Think About the Children, que também abordou muitas questões sociopolíticas. Este álbum se tornou um grande sucesso e obteve números de vendas de platina. Além disso, o álbum fez de Black um dos músicos de reggae mais populares da África do Sul. Algumas semanas e muitos shows ao vivo depois, o álbum se tornou uma moda em outros países também. No final dos anos 1980 e início dos anos 1990, Black produziu álbuns de sucesso consecutivos, como Prisioneiro, Captured Live e House of Exile. Ele ganhou vários OKTV Awards por seus trabalhos. Em 1993, ele lançou mais um álbum de sucesso, Victims, que vendeu mais de 1 milhão de cópias em todo o mundo. A reputação de Black também alcançou a América, e ele foi abordado pela Motown Records para um acordo. Ele lançou o álbum Trinity pela Tabu Records, depois que o selo foi adquirido pela Motown. Em 1996, ele obteve mais sucesso com o lançamento de seu álbum Serious Reggae Business. O álbum vendeu milhões de cópias, e Black logo foi homenageado com o prêmio de artista da gravação africana mais vendido, na cerimônia do World Music Awards. Ele também recebeu o prêmio de música de Ghana como artista internacional do ano. Todos os seus 3 álbuns seguintes, intitulados Taxman, The Way It Is e Soltaker, ganharam o South African Music Award. Em 2006, lançou o álbum Respect, que se tornou um grande sucesso na Europa, após ser lançado pela Warner Music. Ao longo dos anos, Black viajou ao redor do mundo e fez muitas apresentações full house. Black também agia ocasionalmente. Ele apareceu em filmes como Voice in the Dark, Getting Lucky e Lucky Strike Back. Após sua morte, muitas de suas canções inéditas foram lançadas como parte de vários álbuns de compilação. Sua música se tornou bastante popular entre a população aborígene da Austrália, após sua morte. Ele passou a ser conhecido como o maior que os Beatles no país. Lucky Dube foi inicialmente casado com Tobekile Ngobo e mais tarde se casou com Zanele Mluli. Ele teve 7 filhos. Lucky faleceu em 18 de outubro de 2007, depois de ser morto a tiros por um grupo de ladrões de carros. Ele tinha 43 anos quando morreu. Todos os 5 perpetradores responsáveis por sua morte foram posteriormente condenados à prisão perpétua.